lá e pra lá. Eu tô aqui no porto, curtindo o final de semana. Tô aqui na sacada, tomando um ar fresco com a mamãe. Vovó também tá aqui. Só que a vovó não quer aparecer na filmagem. A Charlotte passeando aqui na sacada, pra lá e pra cá. É, ó. Foi agora lá na comidinha dela, lá no tapetinho. Isso. Tá olhando lá pra rua. Olha que árvores lindas que tem aqui. Verde. O céu tá lindo. E o meu papai tá lá no rio pescando. A vovó tá aqui. É. E eu tô aqui, ó, no colinho da mamãe, mexendo. Eu tô achando que eu já tô querendo mamar de novo, porque eu tô virando aqui pro lado. É, aqui o meu rapaz. Acho que ele tá querendo o tetezinho da mamãe. É, mamãe vai entrar então, pra dar uma mamadinha pra ele. Nossa, quer mamar de novo, neném? Mas tem tão pouco tempo que mamou, já tá com fome? Então tá, mamãe vai levar você lá pra mamar de novo, tá? Vamos entrar então.